Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. No programa de hoje, eu trouxe mais três dias ruins para os vilões do Batman. Aqui o Senhor Frio, a Mulher Gato e o Bane. Bem, essa coleção está sendo bem interessante, né? Uma antologia de historinhas dos vilões do Batman que podem se passar qualquer período do tempo, né? Cronológico, mostrando um dia bastante ruim do personagem que pode ter modificado a vida dele por completo. Bem, na ordem que ele foi lançado, vamos começar com o Senhor Frio. Ele é do Gary Duggan com Matheus Scalera. E aqui a gente vai acompanhar a história em dois momentos, principalmente. A história principal vai ser o Batman e o Robin no início de carreira, ou pelo menos início de carreira do Robin, é o Dick Grayson, que tinha acabado de começar a atuar com essa roupa espalhafatosa do lado do Bruce Wayne. E eles estão próximo do Natal, então é uma história meio de Natal, né? Sempre tem neve e essa cúpula aqui, que parece aquelas cúpulas de gelo, que na verdade é a cabeça do Senhor Frio. Eles estão meio que discutindo a questão da redenção dos vilões. O Batman não acredita que nenhum vilão possa melhorar. E aí o Robin, poxa, então por que a gente está fazendo isso? Qual que é a função da gente prender esse pessoal no Arkham, se nem a gente acredita que eles vão ser, que eles vão melhorar? E, bem, nessa tentativa de esperança pelo vilão, o único que o Batman ainda tem algum grau de possibilidade de mudança é o Senhor Frio, porque ele não tem uma vida trágica, necessariamente. Ele se transformou nesse vilão por causa de um evento específico, que é a tentativa, e é uma tentativa de ser altruísta, ou pelo menos ele interpreta dessa forma. O Senhor Frio queria salvar a esposa, que estava com uma doença terminal, e aí ele coloca ela num cubo de gelo, dá errado, e bem, aí ele começa na sua carreira de vilão, não tentando matar o Batman, não tentando roubar um banco, mas tentando sobreviver e tentando trazer a sua esposa de volta. E ao longo dessa história a gente vai ver um pouco desse passado antes da mulher ter sido se transformado em gelo. E a gente vê que o casamento dos dois não era lá aquelas coisas. Ela adorava sair com os amigos, enquanto o Senhor Frio, né, o Victor Fries, ele ficou cada vez mais recluso, querendo saber das pesquisas na universidade e tal. E, bem, a mulher dele acaba ficando doente, ele tenta salvar ela e tal, mas o que ele quer mesmo é mais provar para as pessoas o quanto ele é poderoso, o quanto ele é inteligente. A questão de manter a esposa dele congelada é uma questão muito mais de controle. Então existe um personagem extremamente possessivo. O dia, né, o dia ruim do Senhor Frio, ele não é necessariamente a morte da mulher dele ou o congelamento da mulher dele. Não tanto transforma, mas revela o personagem. Eu já tô falando demais. Interessante, achei legal. Acho que dessas três, essa do Senhor Frio é a mais... é que tem uma história mais redondinha. As outras duas, acho que elas são um pouco mais simples. Bem, daqui a gente vai pra Mulher Gato. Mulher Gato, ela é da G. Willow Wilson e o Jamie McKelvey. A história já é mais contemporânea, se passa no momento que a G. Willow Wilson estava fazendo a Mulher Gato na Mensal, com o Batman como seu consorte. Ela e o Batman não tinham se casado, mas eles estavam prestes a se casar, eles tinham uma relação muito mais próxima. E aqui a gente vai acompanhar a Mulher Gato numa missão de resgatar um broche que teria pertencido à mãe dela,
quando a mãe dela tava precisando de dinheiro, precisou vender para pagar o aluguel. Basicamente a história fica nisso. São 64 páginas, todas as histórias. A da mulher gato, eu acho que tem um desenvolvimento interessante de. É uma história mais comum, na verdade, mas tem uma narrativa bem interessante. Ela é uma história envolvente, você vai até o final querendo ver esse roubo nas alturas que a mulher gato tenta fazer, outros vilões que ela acaba encontrando e que se tornam meio que uma pedra no sapato dela. Acho que o mais interessante dessa história é essa temática mais. É uma narrativa um pouco mais leve. Tem esse passado da personagem, mas essencialmente é uma narrativa de roubo, né? Uma história de roubo. Aquele tipo heist, né? Que a mulher gato já é característico dela. E tem participações especiais do Batman, né? Como. Nem coadjuvante, é participação especial mesmo. E bem, por fim a gente tem o Bane. O Bane é do Josh Williamson com Robert Porter. Aqui a gente está no momento mais contemporâneo. O Bane ele já não usa mais o veneno, ele já abandonou o Gotham e está vivendo com todo o seu dinheiro no México como lutador, né, de luta livre. E ele está se divertindo nisso, sendo o vilão da luta livre, né? Porque a luta livre também tem heróis e vilões. E aí ele sempre acaba enfrentando um cara vestido de Batman. Inicialmente a gente até acha que ele tá perdendo o controle e vai matar esse lutador. Mas no fim é tudo uma grande encenação, só para chamar a atenção da plateia. O Bane, no entanto, ele tá sofrendo com o passado. Ele está afastado, ele não quer mais saber do Batman, teoricamente, mas existe essa sombra, né? Esse trauma sempre presente no personagem. E aí, em um determinado momento, aparece um carinha que quer ajuda dele para recuperar alguns frascos de veneno que foram redescobertos. O veneno, né? Aquela coisinha, aquela gosma verde que dá poder ao Bane, ou dá mais poder ao Bane, ele. Não é mais fabricado, o cientista que criou não, teoricamente morreu, as outras cápsulas que existiam não existem mais, e o Bane tinha se livrado das drogas. Mas aí esse carinha surge com mais uma cápsula de veneno, e o Bane resolve ir atrás, mas não para se envenenar mais uma vez, só que para tentar acabar com essa substância. É uma história mais de anti-herói. O Bane tem uma característica de anti-herói. Ele é extremamente violento, ele não gosta muito do Batman, mas a gente tem uma caracterização que lembra o Venom da década de 90, né? Que ele está se desprendendo dessa vilania e tentando seguir uma certa, um certo, uma certa justiça. Claro que são personagens diferentes, a forma como eles assumem essa questão de justiça, de defender uma certa justiça, de defender uma certa causa. Mas me lembrou alguma coisa desse Venom. Gosto mais da forma como o Bane é tratado aqui. Bem, o Batman vai acabar aparecendo também, e aqui a gente vai acompanhar essa jornada do Bane para acabar com o veneno. De uma vez por todas. Gostei também. Eu acho que a história é interessante. Existem umas cenas extremamente violentas do personagem. Que o Bane, bem, como eu disse, assim como o Venom, ele não tem. Ele não tem amarras, ele não se importa de matar alguém que ele acha ruim, que acha que está atrapalhando. Então essa é a característica de anti-herói do personagem, pelo menos nessa história. Enfim, e aí eu não vou contar, obviamente, o final, mas esse foi o Bane, o dia ruim do Bane. Bane, Mulher Gato e Senhor Frio, espero que vocês tenham gostado. Quero saber se vocês estão lendo essa coleção, ainda tem mais algumas edições. Essa aqui corresponde a 4, 5, 6. Acho que tem mais duas, né, do Ra's al Ghul e tem do Cara de Barro. São as duas que eu lembro, mas não sei se tem mais também.
Enfim, eu volto ainda com um dia ruim. Quero saber se vocês estão lendo, gostando, estão interessados. A gente conversa nos comentários. Enquanto isso, me sigam nas redes sociais, @prestogaudio, onde eu falo sobre filmes e séries. Lá no Instagram tem o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu converso com várias pessoas, especialmente o Rafael do Multiverso 38, sobre filmes, séries, quadrinhos, com entrevistas, com recomendações, episódios atemporais para o Spotify, Corrente ou qualquer outro agregador de áudio. E tem o link da Amazon. Qualquer compra na Amazon ajuda muito o canal a sempre trazer coisas novas, dias ruins e os qualquer coisa da Panini vocês encontram por lá. Então é isso. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.